Aí você pode. Galera, eu vou jogar ranqueada.
Agora sim eles vão escutar nossa conversa. Ranqueada. Vou aparecer, meu. Não, se eu aparecer, eu vou ser palhaçada pra você. Porque eu sou mal. É bom fazer um filme sem expressão? Tire esse violência. Escuta mais. Coloca o dedo na frente, sem voto. Oi. Sabe tudo isso, assim, ninguém gosta de mostrar a irmã. Eu sei como é que você tá gostando de mostrar. Eu sou bonita. Ai, teu. Caia longe de todo mundo. Caralho, velho, tem gente ali. Eu não sou muito bom de jogar esse jogo, não. Opa, aqui tem até muita coisa. Vento vai levar só capa. Tem um boneco por aqui, ó. Ah, meu pau, velho.